Minuto do Rodeio, com Eugênio José. O Pará é o campeão e ele é da Rondon. Todo mundo de pé, o povo já levantou. Então, eu fiquei com medo, fiquei meio pressionado, né, por causa de uma final dessa, todo mundo de pé. Eu fiquei meio pressionado, mas eu joguei na mão de Deus, Deus sabe o que faz. Ele tá pronto no dono, vai lançar a boiada, tá pronto na final, abriu a porteira pra ele, é o Maminho. Chega,